Vamos para a próxima categoria. Gente visite. Acima de 179. Convido ao palco o atleta de número 148, Vitor Hugo. Atleta de número 148, Vitor Hugo. Convido ao palco o atleta de número 149, Kevin Pinto. Convido ao palco o atleta de número 150, Thiago Liga. Convido ao palco o atleta de número 441, Rafael Teixeira. Convido ao palco o atleta de número 442, John Mike. Convido ao palco o atleta de número 443, Leandro Luiz da Silva. Convido ao palco o atleta de 444, Thiago de Paula. Atleta de número 445, Alisson José. Convido ao palco atleta de número 446, Felipe Costa. Convido ao atleta de número 447, Agmar Braga. Bem-vindo à 8ª Copa Americana Brasil 2019. Qualify e MPB Elite Pro. Primeiro vez com o Copa à frente. Senhores Alves Papai. Totalmente de frente. O quarto de volta é sua direita. O quarto de volta à sua direita de costas. O quarto de volta à sua direita de fio direito. De frente. Retorne para a diagonal da sua direita, por favor. O passo de volta da sua direita, o fio esquerdo para o barro. Quatro de volta, sua direita, de costas. Quatro de volta, sua direita, por fim, direito. De frente. Retorne para a diagonal, sua direita, por favor. Oh,
segundo que você ama, por favor, não dá certo. Número 148 à frente. 141, 443. Tá bom, ó. 148 à frente, tá vindo à frente. 441. 443. 445. Mais um cheiro de vocês. E frente, o quarto de volta, sua direita, com o esquerdo para o lado. Gabarito 148, volta para a diagonal 149, e a frente. Quarto de volta, sua direita, perfil esquerdo para o lado. Quarto de volta, sua direita, de costas. Um quarto de volta, sua direita, perfil direito. De frente. Todos os caminhos vão vir, por favor. Um de volta. Chamando, por favor, a linha da frente, tá? Passo atrás um pouco vocês aí, não vai dar. Vai tá ótimo. A frente, número 148. 150. 442. 444. 446 e 447. Ok, os demais atletas, muito obrigado. Uma salva de palmas para a rapaziada da equipe. Ok, essa é a final da categoria acima de 79. Totalmente de frente. O quarto de bola na sua direita, perfil esquerdo para o lado. O quarto de bola na sua direita, de costas. O quarto de bola na sua direita, perfil direito. De frente. O quarto de bola ao seu direito, de volta. O quarto de bola ao seu direito, de fio direito. De frente. Ok, uma salva de palmas na categoria. Muito obrigado, pode retornar a vocês. Obrigado, atletas. Vamos para a premiação da categoria Mente Física acima de 179.
Vamos dar o palco ao atleta de número 150, 148, 442, 444, 446 e 447 para a premiação. Premiação da categoria Mestre Zica acima de 179 na Copa Bolívar do Brasil 2019. Em sexto lugar, convido ao segundo palco, o atleta de número 444, Thiago de Paula. Em quinto lugar, ficou o atleta de número 150, Thiago William. Em quarto lugar, ficou o atleta de número 148, Victor Hugo Alves. Em terceiro lugar, ficou a atleta de número 442, John Mark. Em segundo lugar, ficou a atleta de número 446, Felipe Costa. Obrigado, Edmar. Já pode se organizar para botar para o fundo do Gabriel.